moçada, tudo bom com vocês? Ai, gente do céu, eu tô bom, mas eu tô podre de preguiça. Minha casa tá revirada, vocês imaginam a situação que tá. Eu pensei, meu Deus, eu preciso fazer vídeo, mas eu preciso limpar a casa também. Então eu decidi que vou levar vocês junto comigo. Minha casa tá numa situação que se entrar testemunho de Jeová pregar a palavra aqui, eles começam a limpar a casa de dó. E a vida da gente não é um conto de fada, né? Porque na Branca de Neve as pombas vêm e ajudam a limpar. Aqui em casa, se eu soltar a pomba pra ajudar, eu pregou essas pombas cagar dentro da minha casa e tudo embora. Saí voando pela janela dando risada, hein? Então eu vou limpar a casa aqui, gente, e eu vou arrastar vocês junto comigo. É bom que vocês aproveitem e dão uma olhada na minha casa também. Vocês viram falando que quer que eu faça um tour pela minha casa, mas é uma casa só de 4 cômodos. Não dá nem tempo de fazer um vídeo. Mas agora eu arrasto vocês junto limpando, aí vocês já veem como mais ou menos que é a minha casa, tá bom? Gente, se vocês tiverem dó, tiver piedade de uma pessoa que tem que limpar uma casa, mas mesmo assim não esquece dos seis, se inscreve no canal, gente do céu. Quem já tá inscrito, dê esse joinha e vamos passar essa lamúria junto comigo agora. Vamos limpar essa casa. Olha a situação que tá o quarto, gente do céu. Nem alojamento de tropeiro fica assim. Olha que situação, o Mickey até deitou de preguiça. Primeiro de tudo, gente, eu vou começar a tirar a poeira daqui. Que esses dias veio gente aqui em casa e falou assim: nossa, adorei seu armarinho de camurça. Eu falei, não é camurça, isso aqui é poeira. E deu uma soprada. Ó, tô usando aquele negócio de dar cheirinho de casa de rico, gente. Que eu já fiz o vídeo pra vocês, vocês não viram, vai dar uma olhada lá depois. A casa fica tinindo. De repente pode não ficar muito limpo, mas cheirosa fica. Olha, aqui tá meu Mickey, meu Pikachu, a minha garrafa que o Sidney deu, meu cartãozinho lindo que vocês deram pra mim. Isso aqui é um coraçãozinho que eu ganhei de um ex, tá aqui juntando poeira. O F que vocês deram pra mim também. Isso aqui é um vasinho que eu já tentei plantar 3 suculentas, gente. Morreu as 3. Eu não dou sorte. Isso aqui é o bonequinho que o Jefferson me deu. Isso aqui é o meu ovo de avestruz que a mãe deu pra mim também. A minha bolinha de beisebol original que eu ganhei do meu amigo. Ah, e até minha máscara de ouro aqui, gente. A gente que é pobre tem dó de jogar as coisas, né? Eu não tive coragem de jogar ela. E os meus 2 óculos escuros que eu ganhei. Vou limpar aqui também pra tirar a camurça. Vai ter que limpar essa placa aqui também, gente. Que tá com essa bosta de mosquito daqui a pouco. Limpar a mesa que fica o computador também. Gente, isso aqui na verdade não é uma mesa. Na verdade era uma porta de um guarda-roupa. Ó, aqui, ó, que eu prendi por baixo porque eu não tinha dinheiro pra comprar a mesa. Na verdade, era desse guarda-roupa que agora também era um guarda-roupa e virou um gaveteiro, né? Pobre se vira. Vocês são pobres também, vocês sabem que a gente vai mudando, mudando, mudando e o guarda-roupa do pobre vai descanhotando tudo, né? Chega uma hora, gente, ou você faz uma reciclagem do jeito que eu fiz ou você põe na frente da casa pra ver se alguém aproveita. Porque, ó, guarda-roupa, pobre e mudança não combina. Pronto, já limpei a mesinha que ficou o computador aqui. Agora tem que sair caçando roupa de mulher pra casa, gente do céu, porque tá tudo espalhado. Ó, aqui, por exemplo, tem um peito, um vestido, tudo sujo de base, uma peruca tudo esbagaçada, pareceu um gato que apanhou. Mas pelo menos tá cheirosa. Na verdade, ela tá parecendo mais meu cabelo natural agora. Ó, aqui é a sala da minha casa, gente. Na verdade, não é sala, né? Porque não tem nem sofá, não tem estante. Isso aqui é uma penteadeira que eu tô reformando, na hora ficar pronto eu mostro pra vocês. E as coisas da cozinha eu guardo aqui também, porque eu não tenho armário pra guardar lá, então mas fica aqui em cima da mesa. A hora que tiver sofá e armário, eu organizo tudo. Tô vestido, gente do céu, isso aqui não existe, tá parecendo um brechó. A peruca que a cabelo usou? Jesus Cristo. Olha aqui, cílios, unha postiça, quadril. Olha, eu só vou enfiando dentro dessa mala aqui, ó. Tá cheio de roupa de mulher aqui. Tem praticamente um brechó inteiro aqui. É roupa de mulher rica que não quis mais. É roupa de mulher morta. Mulher que roubou roupa da outra e vendeu no brechó pra arrumar dinheiro. Meias calças rasgadas no fundil. Ai, gente, você não sabe a situação. Nesse quartinho menor aqui que nós se maquia, gente. Olha minhas cobertas, tudo pra dobrar ainda. A sorte é que minhas roupas já tá dobrado. Como eu não tenho guarda-roupa, só tenho um gaveteiro, não cabe tudo, gente. Eu vou empilhando as coisas aqui. Olha que ideia, eu compro um guarda-roupa. Minha cama também não tá boa, porque as molas do colchão tudo baixaram. O colchão tá muito velho, então só tem essa cama aqui. A hora que der, eu compro o colchão. Mas por enquanto, eu durmo em cima desses 2 colchões que o Carlos me deu, ó. Daí eu levanto eles pra gravar e lá é o fundo que eu mostro pra vocês. Bom, agora esvaziei tudo o quarto aqui, gente, que chegou a hora de limpar. Ó, minha vassoura tá tão velha que nem bruxa queria voar nela. Que é perigoso a vassoura dar defeito do céu, a bruxa cair e morrer. A gente passa no chão, o chão chega a gritar socorro, que é muito desaforo passar uma vassoura dessa. Mas tem que limpar, né, pra fazer o quê? Só tem essa. Senhor glorioso de sujeira que saiu do meu quarto, gente do céu, olha isso. Que não dá pra pegar com a pá, tem que mandar a caçamba da prefeitura vir buscar. Pronto, gente, já varri, agora é hora de passar pano no quarto. Olha, eu uso esse negócio aqui, gente, que é muito prático demais pra passar pano, ó. Você faz assim, ele enxágua. Daí você tira o pano aqui, você tira o excesso desse negócio aqui, ó, que ele ajuda a secar um pouco. Daí você põe no quarto, ó, e sai passando, que nem um louco desvairido, ó. Limpa tudo, gente do céu. Depois que passou no quarto, ó, você coloca aqui de novo, aperta pra enxaguar, ó. A água vai pretear um pouquinho, mas acho que é defeito na câmera, não pode ser do meu quarto essa sujeira. Daí depois eu ponho aqui, ó, bem rapidinho, porque daí ele seca. Olha que benção. Olha, sai sequinho o pano, sai que nem meu cabelo, olha que arma. E agora é só passar pra secar o quarto.
E pronto, o chão do meu quarto tá limpinho, gente, piscando, olha que belezinha. Agora vamos pro outro cômodo. Agora eu vou limpar minha sala, que não é sala, olha, gente, tem até um spray de cabelo que esqueci de pegar. Mas hoje eu não vou tirar essa coisa arada daqui pra ter a pós, gente do céu, porque senão eu vou varar a madrugada fazendo vídeo. Mas aqui tem meus livros, tem o meu Jesus, que eu gosto dele, as coisas que vocês deram pra mim, que eu uso e guardo aqui, tem as minhas contas também, essa aqui é a área que eu não gosto muito de vir, e os presentes que eu vou abrir ainda. E aqui traz mais um tanto de livro, eu já li a metade deles. Pronto, gente, o chão já tá piscando de limpo também. Agora é a vez desse quartinho aqui, gente, que as coisas estão empilhadas. Essa sapateira aqui dá até medo de se arrastar, porque ela tá com cupinho, a hora que você puxa, tá com a sua pó atrás, dá até desgosto. Olha, gente, cigarro que as bichas jogam aqui. Tem um ainda, ó, mas não vou dar cigarro pra eles, não, Deus ali. Imagina, chega uma visita sem avisar aqui em casa, acha massa cigarro atrás das coisas, vai pensar o quê de mim? Que eu sou porco, né? Aí eu tô varrendo aqui, gente, mas tem hora que eu dou até, graças a Deus, não ter móveis também, porque senão era mais coisa pra arrastar, mais coisa pra limpar, não vendo. Quando eu for comprar móveis, acho que eu vou querer móveis autolimpantes. Apertou um botão, já faz assim, a poeira vai tudo pra dentro. A hora que eu arrastei isso daqui, gente, eu esqueci de filmar pra vocês, mas tinha praticamente um pó de serragem com os cupim jogaram no chão. Eu acho absurdo. O Malemá tem comida pra mim, gente. Agora eu tô aqui alimentando cupim, uma família. E olha, se não tiver umas 20 famílias de cupim aqui, porque eu nunca vi pra comer móveis desse jeito. Eu só não jogo porque depois onde eu vou guardar meu sapato, né? Mas tá apartado ali no canto. Cupim quiser é aquele. Apesar que não tem muito o que ele comer aqui em casa mesmo. Pronto, esse quarto também já tá limpinho, ó. O chão tá piscando, até gosto de ver. Agora é a vez da minha cozinha, gente. O chão não tá bonito da minha coisa. Ó, aqui é o meu fogão, que é aquele que estourou, que vocês viram aquele dia. Isso aqui é minha janta de hoje, que eu trouxe da casa da mãe, depois vou esquentar. Aqui eu guardo algumas coisinhas minhas. Ó os potes que eu falo pra vocês, ó. É pote de tudo quanto é coisa aqui, tudo reaproveitado. Eu tenho esses dois armários que eu guardo as minhas coisas também. Tá lotado, gente do céu. Não cabe nem barata mais aqui, mas os copos achei que vocês deram pra mim, tá tudo aqui. Tem a minha geladeira, o micro-ondas que a mãe deu pra mim. Daí essa porta aqui é o lugar da lavar roupa. E essa porta aqui é o banheiro, que depois eu vou pegar ele também. Eu não vou fazer uma faxina de limpar tudo da geladeira, tudo da janela, tudo do fogão, gente, que eu tô podre de preguiça, vocês não imaginam. Mas não é por causa disso que eu não vou dar uma limpada também, né? A geladeira eu pego no final de semana, que eu também sou filho de Deus. Mas o chão tem que ficar piscando pelo menos, espere aí. Senhor glorioso, nem vou mostrar pra vocês, mas eu arrastei meu fogão, gente, tinha praticamente uma cesta básica lá atrás. Tinha pipoca, tinha casca de cebola, milho, arroz, feijão, bife, frango, passarinho, tinha tudo lá. Já puxei tudo também. Ai, gente do céu, tive que limpar o micro-ondas em cima da geladeira também, porque tá uma verdadeira camurça. Se abusar, tá mais fofo que o meu travesseiro. Então tem que limpar bem limpinho aqui pra ficar bonito. Pronto, já tá tudo bonitinho aqui, ó. Já limpei, já tirei o pó. Esse negocinho aqui, ó, se vocês estão vendo, ele serve pra tirar o mofo. Eu já fiz um vídeo, depois vocês dão uma olhada aí. Sabe quando a geladeira fica suada, gente? Ele tira tudo, depois vocês dão uma olhada lá. Pronto, gente, o chão da minha cozinha já tá um brinco também, ó. Tá até piscando de bonito. Tudo limpinho já. Pronto, gente do céu, já limpei tudo, a casa já tá piscando. Só falta o banheiro, mas o banheiro eu gosto de limpar a hora que eu vou tomar banho, porque eu já limpo, já tomo um banho e já sai limpo de lá. Parece que é vida nova, né? Não sei se vocês fazem assim também. Ai, gente, esse negócio aqui tá mais bonito que o meu cabelo, não tá? A gente que é pobre quando vai fazendo serviço de casa, quanto mais vai fazendo serviço, maior o cabelo vai esgranhando. Cada cômodo que você passa, parece que o cabelo vai virando mal uma samambaia ainda. Não é desse jeito que acontece mesmo? Bom, mas hoje pelo menos vocês viram minha casa, gente. Vocês viram que eu moro numa casa bem simplesinha, que quase não tem imóveis, mas eu amo a minha casa porque é aqui que eu faço o vídeo pra vocês. Eu pago aluguel com gosto, eu pago água, pago luz com gosto mesmo, porque eu fico muito feliz de fazer vídeo pra vocês. E eu espero que vocês tenham gostado de ver minha casa hoje e ter acompanhado a fazer serviço, porque eu não podia fazer serviço sozinho, sem vocês. Eu espero que vocês tenham se divertido também, fubá. Aqui embaixo tem playlist, tem outros vídeos melhor que esse, mais criativo, pra vocês dar risada. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem. Escolhe um dos dois, assista também. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria, fubá, sorria sempre. Que agora eu vou lá, vou tomar um banho, vou lavar aquele banheiro que tá parecendo banheiro de rodoviária. Tchau, até o próximo vídeo.